Você sabia que o Mercadão Natural é uma das maiores lojas de produtos naturais do Brasil? Inclusive no site, já vai acessando mercadãonatural.com.br. Agora, loja física, são dois endereços. Eu tô aqui, ó, na Avenida Ibirapuera 2454, a 200 metros da estação Moema do metrô. E tem na Alameda de Ambiquaras 1413, o telefone é 5042-1111. Ambos com estacionamento amplo e gratuito. O atendimento é top, pode vir que você vai adorar, porque tem produtos que vão com certeza aumentar a sua imunidade. Tem gengibre em pó, alho e cebola em pó, farinha de inhame, germe de trigo, tudo em um único lugar e o que é melhor, tudo fresquinho, em quantidade, a granel. Você leva o tanto que você quiser e paga muito mais barato. Agora, não pode vir pessoalmente? Não tem problema. Eles têm aqui sistema deliveries, entregam para a cidade de São Paulo em até 2 horas. Agora você, que não é de São Paulo, pode comprar pelo site e eles entregam através dos correios. Acesse lá mercadãonatural.com.br. Aproveite!